Urlaub. Wallum Bagos. Chase mal Leute. Thomas und Lily. Meckelmeier. Es ele de boa? Não! Não se sabe! Não tem um lugar para cá! Não fale para cá, bem! É um grosso! Who's there? It's a fuck! It's a fuck! God! Não tem outra! Não tem outra! Oh, I cheated up there. Does it so, huh? Woohoo! Flappets. We go!